Guilherme, boa Ainda música, mais mas não dá para ler agora, essa. ainda mais agora que nós vamos ser campeão de tudo, vocês ficam mais fodidos ainda, né? Campeão de que você vai ser? Nós vamos ser campeão paulista, mano. Só pensando no corte. Se perder para o Novo Horizontino, como é que você vem no programa de segunda? Se eu perder, olha, se o São Paulo perder para o Novo Horizontino, eu venho vestido de palhaço segunda-feira. Porque isso aí é uma palhaçada para o São Paulo. Como não vai existir essa oportunidade? E outra coisa, sabe por que o São Mas, Paulo ô, velho, você vai estar no Morumbi? Vou. Eu vou estar lá no camarote. 100% de chance. Camarote de quem? Do Júlio Casares. Vê. O São Paulo vai ser campeão de tudo e amanhã tem São Paulo e Novo Horizontino. E se o São Paulo perder, o velho vai vir vestido de palhaço. Bora ver essa presepada? Vamos ver o que a galera falou sobre isso. Créditos para o canal do Benja. Sem mais enrolações, bora pro vídeo. A história do Corinthians é uma história libada, mano? Óbvio que é. Ah, tá bom. Óbvio O que que é. aconteceu, Inclusive o seu então? time, O inclusive o que seu time só aconteceu? existe por causa do meu. Tá bom. O que aconteceu naquele jogo? Vamos falar dois jogos só. Só dois. É, Corinthians e Portuguesa de Desportos. Tava o Rincón, Óbvio. Marcelinho. Um pênalti claro para o Corinthians foi Ah, marcado. Na hora que mata a bola no braço dentro da área, é tá pênalti bem bom. marcado. Até o Inclusive Marcelinho naquele brincou. jogo, inclusive Até o naquele Marcelinho jogo brincou mesmo, deu risada. O que o gol da aconteceu naquele jogo Portuguesa, o gol da fatídico lá? Portuguesa, se eu não me engano, não lembro se foi o Bentinho ou o Evair, estava impedido. Ah, tá bom. Tá bom. Estava impedido. Gol irregular da Portuguesa. Tá bom. E o jogo Corinthians Internacional. O que que tem? Cotinga. O que que aconteceu naquele jogo lá? O Tinga, ele cavou uma É. falta ali dentro da área, numa dividida com o Fábio Costa. Tá E certo. depois até o próprio Tinga, o Fábio Costa falou, o Tinga, ele Pô, depois velho. falou, pô, eu cavei a falta ali, eu acabei tentando cavar a falta e não foi nada. Tá certo, tá certo. Tá bom. Vamos dar risada pra você. Não, mas Ô. aquele lance lá, diferente de você, velho, que é um baita de um clubista, aquele pênalti é um dos mais escandalosos da história do futebol. Ô. Ô, Aquele velho. pênalti que o Fábio Costa derruba o Tinga lá e o árbitro, o Márcio Rezende, não deu nada. Ô, velho, mas por que para falar do Corinthians, você tá lembrando de um lance de 2005? E quando o Mano lembrou de 2022, agora, 21, o lance do São Paulo e Palmeiras na Copa do Brasil, lá que o São Palmeiras foi Mas porque prejudicado, não foi você irregular, reclamou mano. que ele tava lembrando de lance de 2 anos Mas atrás. não foi irregular, não tem Não foi VAR, regular teu rabo. Ah, velho, Não foi regular teu ah, rabo. velho, na moral, tô sem tempo para você lembrar Pois de é, superchat isso preguiça aqui. desse velho nojento aí. Viu? Guilherme, boa música, Ainda mas mais não dá para ler agora, essa. viu? Ainda mais agora que nós vamos ser campeão de tudo, vocês ficam mais fodidos ainda, né? Campeão de que você vai ser? Nós vamos ser campeão paulista, mano. Vai Ah, sim. velho. Vai Vamos. catar porcada, os caras vão arrancar a cabeça de vocês. E vou te Esquece, falar, mano. não passa do Novo Horizontino. Seu Campeonato Paulista acaba no final de semana. É, mano. É mais fácil um boi voado que o São Paulo empatar Seu com o Novo Horizontino. Campeonato Paulista acaba agora. Ó, grava aí, Joneta. Grava aí, recorta Pode que vai ser gravar. segunda-feira. Estou falando antes. O Campeonato Paulista do São Paulo acaba no final de semana. É. Eu quero ver sua cara Estarei de no tacho. Morumbi. Aí que Estarei lá tá. no Morumbi. Melhor ainda para o Novo Não, vou estar no Horizontino. Morumbi. O maior pé frio da história do São Nada, mano. Paulo é o velho. Esse velho Viu? trica é o maior pé frio da Ô, história velho, do Morumbi. agora fala a verdade. Você acha que não tem chance do São Paulo cair para o Novo Horizontino? A Você não chance tem nem um é. pouquinho de medo? Nem um pouquinho de medo? A chance. Eu estou falando por mim. Eu. A chance é zero. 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 Se A tiver um chance pé é frio zero. do caralho. E se Nada, a chance acontecer? é zero. E se Eu estou até acontecer? falando para você, viu? E se E digo mais acontecer, para velho? você. Não digo mais. Não vou jogar contra o Santos na semifinal. Lá na casa do Santos. Como não pode jogar, não sei onde que o Santos vai querer mandar o jogo, não, né? Nós vai ganhar do Santos também, nós vamos pegar o Palmeiras, dois jogos e não vamos matar os dois jogos do Palmeiras. Tá bom, mas e se cair pro Novo Horizontino, velho? Ah, o jogo é jogado, não é falado. Mas você acha que, sem consciência, tem alguém que vai apostar no Novo Horizontino contra São Paulo? Tem alguém que posta? Eu não tô falando, Ah. não tô Eu falando de vou jogar. apostar também, velho. Vai E vou jogar dinheiro falar, fora. ô Vai Jonetá, jogar na dinheiro KTO fora. minha fezinha era no Novo Horizontino, mano. É? Então dá Eu uma olhadinha. a odd vai estar tá mais alta. Dá uma olhadinha quanto tá o Novo Horizontino. Ontem tava pagando Eu quanto? acho. Oito? Oito? Oito a Eu vitória do acho Novo que vale Horizontino? uma. Eu já vou pôr agora. É Eu sem acho que vale massagem, uma entendeu? pezinha assim no Novo Horizontino. Quanto Mas era? sem Oito? massagem, vou jogar seco aqui, ó. Aquela pezinha que não faz falta, sabe? Só para ver se dá Isso. uma forrada. Joga dinheiro Tá fora. pagando 6 no Novo Horizontino, velho. Então, seis. Quanto tá pagando São Paulo? 1,52. Então tá aí. Então, quem você acha que é o favorito desse jogo aí? Calma aí, então, velho. Me tira uma dúvida, então. Você que entende das odds. O São Paulo contra o Novo Horizontino é mais favorito do que o Palmeiras contra a Ponte Preta? É mais favorito.
É mais, a KTO discorda de você. A KTO está pagando 1,20. Você acha que o Palmeiras está pagando 1,20 no Palmeiras e está pagando 15 na Ponte Preta, oh, velho? 15. Você acha que a Ponte Preta é um timinho pequenininho? Você vai na Ponte Preta, velho? Eu vou postar 10 lão na Ponte Preta, 10 reais. 10 reais volta 150, velho. Tá bom. Só pra mim dar risada na cara de vocês. Ou você acha que o Palmeiras vai... O Palmeiras vai pegar um time fraco? A Ponte Preta é bem, bem... Um time bem mais estruturado do que o próprio Novo Horizontino. Sei não. O Novo Horizontino ano passado fez uma campanha melhor na Série B que a Ponte Preta. O jogo mais fácil que tem nessa rodada aí é Santos e Portuguesa de Desportos. O jogo mais fácil. É o mais fácil que tem. Os restos é tudo complicado. Vai ser uma grande decepção, velho, se o São Paulo for eliminado. Não, nem fala um negócio desse pra mim. No jogo, não, então, não. São Paulo... Não vai acontecer. Chorando, não vai acontecer, mas se acontecer, velho, vai ser uma decepção maior do que contra o Água Santa no passado? Ah, vai. Mas eu... Nem passa por minha cabeça um negócio desse. Nem passa. Sabe por quê, Joneta? Nós não estamos falando de Corinthians. Velho. Nós não estamos falando de Corinthians. Não estamos falando de Nós estamos falando de uma equipe de futebol muito bem estruturada e preparada para esse momento, que é o São Paulo Futebol Clube. Então, não. Eu nem esquento a cabeça. Tinha uma piada, velho. Já estou entrando aqui no site da KTO para dar uma forrada aqui. Pode entrar lá. Joga dinheiro fora. Joga dinheiro fora. Ó, agora, o São Paulo está pagando 1,52. Então. O empate 4,20. E o Novo Horizontino 6, Joneta. Vocês ainda acham que é pouco, então eu vou dar uma forrada na odd aqui, porque eu vou colocar mais um, eu vou fazer uma combinada aqui, mano, para potencializar ainda mais essa odd do Novo Horizontino. Novo Horizontino vai ferrar o Tricolor do Morumbi. Foi vitória do Palmeiras junto que ganha mais. É, então, vou fazer essa chance dupla aqui. Vou fazer uma combinada aqui, Joneta. Eu vou passar minha odd para vocês aí. Tô brincando, não. O Novo Horizontino vai tirar o Trica, mano. Ah, vai. Uma dúvida aí também. Não, vou falar um negócio pra vocês. Se o São Paulo perder pro Novo Horizontino, eu venho fantasiado de palhaço na segunda-feira. Palhaço. Palhaço. Tá bom, então. Cara de palhaço. Aí é chamar o torcedor do São Paulo de palhaço. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. O Novo Horizontino, velho, é o time mais casca do interior, velho. O Novo Horizontino, ele... Pode falar, mano, desculpa. Não, o Novo Horizontino, ele ferrou o Palmeiras, ele empatou em Novo Horizonte, ele ganhou do Corinthians na Arena, ganhou do Santos na Vila, é o time dos caras embaçados. Verdade, mas fala aí, Clebão. Verdade. Se o Carpini vai cair, se perder? Não cai, nesse jogo não cai, mas... Ô, velho, só pensando no corte aí, se enquadra direitinho aí, só pensando no corte, se perder pro Novo Horizontino, como é que você vem no programa de segunda? Se eu perder, olha, se o São Paulo perder pro Novo Horizontino, eu venho vestido de palhaço segunda-feira, porque isso aí é uma palhaçada pro São Paulo. Como não vai existir essa oportunidade? E outra coisa, sabe por que o São Paulo... Mas, ô, velho, você vai estar no Morumbi? Vou. Eu vou estar lá no camarote. 100% de chance. Camarote de quem? Do Júlio Casares. Aí que tá. Vendido da diretoria. E eu espero que você seja expulso do camarote, porque você é um baita de um pé frio. É. Certeza que o Novo Horizontino ganha. Sabe onde eu vou assistir o jogo, Tantan? Lá dentro do Morumbi, lá embaixo, lá no banquinho, uma área separada lá. Tá bom? Sentado numa poltroninha. Fica só com o picha do presidente, né? Não sou cupiche de ninguém. Ô, velho, se enquadra direito aí, velho. Você tá com o queixo todo pra fora da câmera. Mas por que você quer enquadrar pra aí, ó? Pô, porque depois eu sofro fazendo corte, né, velho? Depois eu fico 3 horas aqui tentando achar tua cara no corte. Viu? Eu já tenho vídeo preparado, já tenho tudo preparado. Já tem a roupa também de palhaço, não? Não, já tem até aí, ó. Tem até o vídeo que eu gravei lá no 15. A menina pergunta assim: aí, velho, e o Novo Horizontino? Eu falei, ó. Tomou no cu de novo. É assim que vai ser. E o Corinthians? Assim, esses vídeos meus aí é foda. Olha, presta atenção, Kleber. Nós estamos falando de um time que é totalmente diferente do Corinthians, do Palmeiras. Quando chega nessas horas, aí o São Paulo faz valer o Morumbi, faz valer o time que tem. O time mais grosado. Eu vi ano passado contra o Água Santa. Eu acho o Novo Horizontino mais time que a Ponte Preta hoje, viu, velho? Tudo bem. Eu acho que é um jogo. Eu acho que o São Paulo vai ter o jogo mais difícil. Sim. Eu acho que o mais difícil é a Ponte Preta, é inegável.
Ponte Preta Palmeiras é melhor, que é mais tradicional, velho. Ponte Preta é mais tradicional. Porém, o Novo Horizontino tá num momento muito melhor que o da Ponte Preta. Sim, véio. Mas, viu, a hora que chegar no Morumbi, já era. Vamos ver. Falando de polêmica, então, vocês viram o que o Ibra falou esses dias? Ele é um tontão. Pra mim é um bobo. Bobão. O Ibrahimovic falou a seguinte aspa. Ganhei mais de 30 títulos, fiz mais de 500 gols. Não tem nenhuma pessoa no mundo que não saiba meu nome. Não sinto falta do futebol. Futebol que sente minha falta. Sou o melhor. Ah, tá fazendo uma diferença. Ele já foi o melhor do mundo? Não, nunca foi. Então, acabou. Então, mas você não acha que é só uma autopromoção, velho? Claro, isso é um bobão. Deixa aí. É um bobão. Bobão nada, ele jogava muito. Olha o velho coçando o ouvido que não é surdo. Coçou outro ouvido agora, hein, velho? Por causa da pressão. Na hora que você tiver pressão, você vai ver. É duro, hein, cara? Mas é que tá. O Ibra, velho, ele pode ser maleta, mas jogava muito. E se garantia, hein? Se garantia. O Ibra não era jogador bunda mole, não. Sabe quem faz falta pro futebol e ninguém lembra? O Careca. O Careca foi uma grande falta pro futebol. Né? O Miller, o Silas. Só jogador de São Paulo que faz falta pro futebol. Não, esses daí fazem muita falta hoje. São jogadores individuais que jogavam. Agora fala jogador que não é de São Paulo, velho. Você só falou em jogador de São Paulo. Fala um que não é de São Paulo aí também, só para mostrar que você é clubista. Zico faz falta. Roberto Dinamite faz falta. Esses caras fazem falta. Romário faz falta. O Ibra Ronaldinho, também faz, velho. O Ibra Ronaldinho Gaúcho, Ronaldo Fenômeno. Esses caras fazem falta. Eu, particularmente, eu não gosto desse tipo de declaração, sabe? Isso é bobagem. Eu também não gosto. Assim como o Romário também tem aquelas declarações dele de eu fui o melhor e tal. Eu particularmente, não gosto disso. Eu acho meio soberba. Mas, realmente, o Ibra jogou muita bola. Como o Romário também faz muita falta pro futebol. Cara, esses caras são... E, realmente, cara, por mais que eu não goste desse tipo de declaração, é verdade, ué. Ele fala que todo mundo conhece ele, realmente todo mundo conhece, título que ele ganhou, os gols que ele fez, e realmente é verdade. O Ibra jogou muita bola. Ele foi campeão do mundo com a seleção dele? O Zico foi? Não foi. Então pronto, e faz falta. Ué, agora você vai falar, o Zico foi campeão com a seleção brasileira? Não. Quem que era... Porra, o Zico jogava pela seleção brasileira, o Ibra... É sueco, pela Suécia. Pô, qual que é a chance da Suécia ser campeão do mundo? Zero. Dificilmente vai ser. Zero. É muito mais difícil pro Ibra ser campeão do mundo do que pro Zico. E o Zico não foi. Nem por isso deixa de ser o fenômeno que é. Zico é um dos maiores de todos os tempos. Eu acho que é dos maiores jogadores. Entre os 10 maiores jogadores, tá o Zico, tá o Roberto Dinamite, tá o Romário, Ronaldinho Fenômeno, Careca, o Silas, o Miller, esses daí são os caras que fazem diferença no futebol brasileiro. 50% dos nomes que você falou, nenhum deles foi campeão do mundo. Dinamite foi campeão do mundo? Não. Careca foi campeão do mundo? Não. Então, Zico não foi. Fora... Zico não foi. Mas, Miller foi, Silas foi. Miller foi. O Silas foi? Foi. O Silas foi campeão quando do mundo? São Paulo, pelo São Paulo. Ah, não, pô. Tô falando pela seleção. Pela seleção. Não. Seleção, não. O Miller foi. É isso. Pior que eu gostava muito do Ibra. Eu era muito fã do Ibra. Se o Ibra também tá perto de mim, eu falo, Ibra, e o nome Rogério Ceni, o senhor conhece? Ele ia falar, claro que conheço. É o nome mais conhecido no mundo quando se fala de goleiro, né? E nem por isso o Rogério Ceni anda por aí falando essas bobagens, né? Verdade. Vai de pessoa para pessoa. Eu não curto esse tipo de declaração. Eu particularmente também não gosto, não. Ele foi maleta, isso é fato, mas o ruim, Clebão, é o cara ser maleta e não se garantir. Agora, o cara que é maleta, apesar da gente poder criticar a declaração do cara, mas se o cara se garante, e o Ibra sempre se garantiu. Você conhece alguém que é maleta e não garante? Você conhece alguém? Ah, sei lá, mas deixa eu ver aqui se tem algum exemplo. E tem jogador que às vezes fala, velho, eu não tô lembrando agora de um aí que fala pra cacete, porque geralmente quem fala é os caras que se garante. Por exemplo, o Romário,
O cara falava, Edilson, mas se garantia. Edilson, capetinha. O Edilson também se garantia, mano. O Edilson era bicho solto dentro de campo, hein, velho? O Edilson aí tomava porrada e não caía, não, velho. E jogava muita bola, hein, velho? Edmundo. Edmundo. Edmundo jogou muita bola, velho. Também, mano. Edmundo. Jogou? Também. Ô, velho, por exemplo, o cara que falava pra caralho. O Galeno não falava. Ô, velho, por exemplo, o Vampeta, ele falava pra caralho e jogava muito, velho. Jogava muito. Ó, por exemplo, o Souza lá do São Paulo, que também é comentarista da Band. Também falava pra cacete, mas era um cara que dentro de campo também dava conta do recado. Nossa, então é difícil pegar uma maleta que falava assim, não se garantia. O cara era ruim, né, mano? Verdade. Porque pra falar também, né? Não é igual esse velho, né? Que fala, e depois a gente tem que ficar provando que ele falou. E Kleber, aqui, né? E Kleber Gladiador, jogando no Grêmio, o que você achou? Mas o que tem a ver uma coisa com a outra? Não, Kleber Gladiador jogando no Grêmio. Foi bom jogador, tanto que a torcida do Grêmio... Você vai falar o Edmundo jogando no Corinthians. É, então, fala pra mim a carreira de Kleber Gladiador jogando no Grêmio, não no Palmeiras. Você vai falar da carreira no Edmundo no Corinthians. É, não, vamos falar primeiro da carreira de Kleber Gladiador. O Edmundo, ele vem antes de mim. O Edmundo jogando no Corinthians. Ele não jogou nada, Quer dizer que o Edmundo não era um cara que se garantia e jogou muita bola na carreira dele. Jogou muito bem no Palmeiras, jogou muito bem no Vasco. Jogou bem, então, Barão. Então, mas a pergunta que eu fiz pra mano é: defina pra mim, cara, Kleber Gladiador no Grêmio. Mas, velho, ele pode não ter ido bem, como tem muitos jogadores que já passaram por alguns clubes e não foram bem também. Mas não, no Grêmio ele não foi bem. Mas ok, mas, velho, quantos jogadores já passaram por alguns clubes e os caras também não jogaram? Tá bom. Entendeu? Isso aí faz parte, velho. Orijuela, do São Paulo, lateral direito, que comprou do... Como é que é o nome do cara? Como é que é o nome? Orijuela, Zé Ruela. Nem sei falar o nome daquele cara lá. Orijuela. Zé Ruela. É, veio do Cruzeiro, ninguém quer ele, ninguém. Ah, mas esse sempre foi ruim, é diferente. O Orijuela, velho, ele deu uma enganada no Cruzeiro, mas um amigo meu que é gremista, quando ele foi pra lá, eu falei, esse maluco é fraco. E ele, não, porque é bom, não sei o quê. Irmão, fraco. Foi pro São Paulo lá também, fraco. Não jogou nada. Fraquíssimo, cara. Nossa. Mas aí, pra mim, existe erro de contratação, porque assim... Existe. Gastaram 18 milhões dele. E não é só isso, velho. Ele jogou muita bola no Cruzeiro. Primeiro que ele não jogou muita bola no Cruzeiro. Ele foi um jogador bom, regular. Porém, estava na segunda divisão o Cruzeiro, gente. É, não foi... Eu acho que não era a primeira divisão quando ele esteve lá. É. Se eu não me engano... Não era. Então, assim, o cara vai contratar um jogador que está na segunda divisão, jogou uma segunda divisão, pagar 18 milhões é complicado, né? E ninguém quis ele, Kleber, ninguém quis ele. São Paulo emprestou, não quis, emprestou para todo lado, ninguém quis ele. Foi a mesma que o Corinthians caiu com o lateral esquerdo, né? Que fez uma ótima Série B pelo Cruzeiro. Bidu, isso, exatamente. Fez uma ótima Série B pelo Cruzeiro, chegou no Corinthians e não rendeu entender que são competições diferentes. Não dá pra você contratar o Bidu, pagar uma bala nele. Eu não tô falando que ele é mau jogador, não, e que ele não vai dar certo, muito pelo contrário. Mas você precisa contratar um jogador desse a um preço que seja interessante pro clube, um salário baixo, uma aposta, entendeu? Agora, por pagar 18 milhões num jogador como Orijuela, né? É isso? Orijuela. São Paulo tá com o mesmo problema também. Com o Nicão, bunda de urso. Nicão, bunda de urso. Eu vou defender o Nicão. Aí entra naquela situação, velho. O Nicão, ele jogou bem no Atlético Mineiro. Ele jogou bem no Atlético Paranaense. Infelizmente, no São Paulo, ele não conseguiu sair bem como ele saiu no Atlético Paranaense. Mas é um jogador que tinha jogado primeira divisão pelo Atlético Paranaense, campeão da Copa do Brasil, se eu não me engano, campeão da Sul-Americana. Então, assim, é um jogador que já tinha uma bagagem e tinha títulos. Aí tudo bem. Agora, jogador que não ganhou ainda nada, novo, jogando uma Série B, você pagar uma bala pelo cara, eu discordo. Aí. A situação de São Paulo. E é isso mesmo, tu é bom. O Orejuela jogou no Cruzeiro 2019 e 2020. E 2021. E 2020 ele teve empréstimo pro Grêmio. Então, e no Grêmio ele não foi bem. Foram os anos da Série B do Cruzeiro.
Ô, Cleber, já aproveita que a gente está falando disso aí. Na sua opinião, qual foi os três maiores jogadores na sua vida que você já viu jogar no Brasil? Que você viu jogar? Você viu jogar, jogador não que... Jogador brasileiro? Brasileiro, que jogou no Brasil. É, todo mundo jogou no Brasil, né? Ninguém... Para mim, Romário, Ronaldo e Neymar. Tá lá, tá bom. E você, mano? Quase tá, três, só é, infelizmente, só três, porque eu botaria o Ronaldinho Gaúcho nessa aí, mas é, se, pô, me deu só três opções, foi esses três aí. Dos melhores jogadores que atuaram no Brasil? Que você viu jogar. O Romário, o Rivaldo, o Ronaldo Gaúcho, o Neymar. Só três. Então, mas, ô, velho, eu acho que, cara, Ronaldo e Romário é unanimidade para todo mundo aqui. Eu acho que o Rivaldo, pelo fato também de ter sido eleito o melhor do mundo. Eu vi Pelé, Zico. Eu falo Pelé, Zico e o Careca. Os três maiores jogadores que eu já vi jogar até hoje. Ah, desculpa, o Careca pode ter sido muito bom jogador, mas ele não foi melhor que o Ronaldo Fenômeno. Ele é bom jogador. Não, mas não foi melhor que o Ronaldo Fenômeno, você tá louco, não, não foi sim, melhor que o Romário. Conteúdo, no contexto geral, pra mim, ele foi. Viu? E aí, Joneto, os caras que ficam aí às vezes falando, ah, pô, vocês não fazem aposta, vocês só falam aqui, ó, o meu recibo você da apostou? Capitão. Aqui. Você apostou? Aí, quanto aí, você aí, apostou? Quanto? Dá uma olhada aqui, ó, 50. Novo Horizontino e Trica, olha lá, meti 50 e vou ganhar 300, olha lá. Bom, hein? A odd tá pagando 6 no Novo Horizontino. Os caras falam que ganha, não. Você ganha quebrado ainda, né, bem, o mano? Se isso acontecer, que você ainda vai ver o Vai Otário de palhaço aqui na segunda. Eu, cada jogo, você ganha cada um gol do São Paulo, cada gol do São Paulo, eu vou mandar um vídeo pra vocês lá, direto lá do Morumbi. Quero ver sua cara de tanga, frouxa. São Paulo vai ganhar. É, vai ter que vir de palhaço se não ganhar, hein, velho. Lê mais um superchat aqui pra gente dividir depois. Bora. Na tela. O Alessandro Torsetti. Mano, é verdade que o apelido do Corona agora vai ser Hidrante, de tanto mijo que ele descarregou nesse velho brocha? Não, mas é, mano. Tinha que ser, o apelido tinha que ser do velho, então, de Hidrante. É, Hidrante, tô vendo. Ela deitada no velho, mano. Vocês conhecem o Corona? Vocês conhecerem? Claro que conheço. Tá, você sabe a história do Corona na diretoria do Palmeiras? O que que tem? Você sabe se ele é bem-vindo na diretoria do Palmeiras? Conta aí pra nós. Tem alguma informação? Fala aí o que você sabe. A informação que eu tenho... Você também não é bem-vindo na diretoria do São Paulo, velho. A gente conversa com você aqui. Por quê, Rosinha? Minha esposa não quer que eu fale aqui, que eu não vou falar. Ah, correu, bunda mole. Sacanagem. Sacanagem. Na cara dele você não falou nada, né, seu frouxo? Falei, você esqueceu que eu mandei ele tomar naquele lugar, na cara dele? Não, mas você não falou nada aí, não, que você sabe da história dele e tudo mais, vagabundo. É. Dou risada de vocês. Por que que nesse programa nunca vem um convidado do São Paulo? Por quê? Não, velho, você tem que falar nunca... porque qual a informação que você tem do Corona? Você tem que passar. A informação é que nem a diretoria do Palmeiras gosta dele, ninguém gosta dele. Qual o motivo? O que que aconteceu? Porque ele foi contra tudo, contra todos, tá? Contra Paulo Nobre, ele mete o pau em todo mundo, é um cara bobão. Ele te jantou aqui no ar, você devia não jantou nada, pedir não. Desculpa pra ele. O que eu queria é que essa bancada aqui do Papo Reto trouxesse aqui, ó, Casares, né, trouxesse alguém ligado. Mas os caras não gostam de você. É, então, velho, que a gente vai trazer o Casares aqui pra ficar uma hora e meia te ouvindo falar merda, velho? Não, mas eu vou te falar, ele quer que traga o Casares aqui, porque agora ele tá frequentando o clube, vai no camarote do Kaká, por isso que ele quer que traga. Pois é. Ah, não, eu queria que você trouxesse Carlos Belmonte um dia, trouxesse o jogador de São Paulo, trouxesse o Miller, trouxesse o Silas, Miller o Careca. O Miller já veio. Mas eu não tava aqui. Então, mas é que o Miller não gosta de você. Então, exatamente. domingo aqui em Capivara, aqui em Cabreúva, um bairro chamado Jacarezinho, às 10 horas, vai ter os jogos dos veteranos do São Paulo. Vai estar o Miller, vai estar o Souza, o Zete, vai estar o Ronaldão, vai estar um monte de jogador. Adivinha quem vai estar lá também? Quem? Eu. Eu tô lá. Ou seja, você que não jogou, nunca pisou num campo, você vai lá para fazer o quê? Eu vou lá mostrar a minha técnica de futebolística. Ah, velho. Você vai jogar, velho? Não, ninguém quer que eu jogue. O máximo que é entrar lá. Os caras falaram que se ele jogar, não é nem pra mim jogar. Ninguém gosta melhor de mesmo, mim. Né, velho? Melhor. Ninguém quer sair de lá lesionado, né, velho? É.
Lá em Cabriú. Quem, quem que mora aí perto, olha, quem que mora aí perto de Cabriúva, Jundiaí, Tupéva? Vai lá, ô Kleber, se não dá pra você dar um pulinho lá às 10 horas da manhã? Porra, tá de sacanagem, né, velho? Agora, porra, só porque eu fiz o seu aniversário, agora eu vou ter que ir pra todo lado agora. Nada, calma, eu, você. Eu tô colocando você no evento da cachaça, viu? Dia não, 15 não, é seu. Tem, com você, você tem cara, eu vou, velho. Você é um canudo do caramba, velho. Dia 15, o velho, o que ele tá fazendo, Joneta? O velho, ele tá vendendo presença VIP da galera que ele conhece, Clebão. Aí você chega lá, tipo, os caras vão lá e pagam o velho. Ao invés de pagar o cachê pro Kleber. Vou trazer o Kleber na parceria, aí você pega o cachê, né? Eu tô arrumando pra você aí dia 15 do 4, viu? É uma presença viva. Vai dar vários jogadores lá. Não vou mais impor nenhuma fome que eu passei nesse churrasco seu aí, eu não vou mais, não. Porra, você tá de sacanagem, não tem carne, pô. Primeira vez que eu vi carne, cara. Você foi o único que comeu, o resto nem beliscou a carne. Pergunta como pro Léo aí, ó. Léo, eu e o Léo passamos fome. Tivemos que passar no Habib's na volta. É, então tá bom. Teve carne pra sobra. Eu comi picanha. É que era tinha só linguiça, picanha. O churrasco velho. O churrasco tinha velho picanha, tinha picanha, tinha linguiça cuiabana, tinha carneiro, tinha de tudo lá. Eu comi. Ô, mano. Diga. Mandaram dois superchats aqui. Vou ler os dois pra você e você... Bora. Responde sucinto, mano. Mais rápido que você conseguir. Vamos ver se você consegue bater o recorde, já foi muito falado. César Borgheresi mandou aqui, ó. Mano, por favor, soube que você tem detalhes sobre o jogo das barricas. Você poderia explicar para mim? Obrigado. E o Olivaldo Júnior manda, desculpa incomodar, o Belmonte já saiu no bid? Olha, olhei de manhã com relação ao Belmonte, ainda não está no bid. E o jogo das barricas foi um jogo que o Corinthians e o Palmeiras praticamente promoveram, junto ali com o São Paulo e Portuguesa, para fazer um torneio início e pagar a dívida dos Tricas. Isso ocorreu em 1938. É isso. O Lucas Pavanese. Dá uma olhadinha. Põe em evidência a bola bonita do velho. Que cara bonito, hein? Véio, a gente já mostrou essa bola 15 vezes nos últimos 6 anos. O velho comprou a cota master do programa. E eu já falei que vou pôr sua cara, sua caricatura na minha bola. Olha lá, o Clebão vai pôr, mano. Ele vai te mandar o print. É.